Eu enterrei o corpo do meu irmão debaixo das videiras que ele tanto desprezava, e enquanto a terra úmida se fechava sobre ele, sorri pela primeira vez em anos, sentindo o vinho do sol pulsar como sangue fresco nas minhas veias. A vingança não é um ato impulsivo, é uma colheita paciente, regada com lágrimas e uvas amargas, e eu plantei as sementes no dia em que ele me chamou de mendigo na minha própria terra. Agora, com o sol poente tingindo o Douro de vermelho, eu ergo uma taça ao fantasma dele. Saúde, irmão, que o teu casamento eterno seja tão opulento quanto o de 200.000 euros que roubaste de mim. O ar no Douro cheirava a terra molhada e a promessas quebradas naquela tarde de verão, quando o sol batia impiedoso sobre as fileiras de videiras que eu havia plantado com as minhas próprias mãos calejadas. Eu era o mais velho, o que ficara para trás, o que herdara a vinha do avô, não por sorte, mas por ser o único tolo o suficiente para amar aquelas encostas íngremes mais do que o brilho falso de Lisboa. O meu irmão, João, sempre fora o dourado, o que fugira para a capital com sonhos de fortunas rápidas e casamentos reluzentes. Ele era o tipo de homem que via a família como um degrau para subir, e eu, o degrau gasto que ele pisava sem remorsos. Eu me lembro do dia em que ele ligou, a voz melosa como um melado de vinho barato: Manuel, preciso de um favor. O meu casamento vai ser épico, 200.000 euros, o maior evento do ano no Norte. E a tua vinha? Perfeita para o cenário. Aluga-me, irmãozinho. Eu pago, claro. Claro. Ele sempre pagava, mas com cheques que demoravam meses a cair, ou com promessas que evaporavam como orvalho ao amanhecer. Mas eu disse sim, porque sangue é mais grosso que vinho, e porque, no fundo, eu ainda acreditava que ele mudaria. Tolice de quem planta raízes profundas demais. Os preparativos começaram como uma invasão. Caminhonetes de decoração de luxo subiram a estrada de terra, esmagando as pedras que eu mesmo colocara anos antes. Equipes de Lisboa, com sotaques afiados e olhares de desdém, montaram tendas brancas que pareciam nuvens importadas da França, mesas cobertas de linho egípcio e centros de mesa com rosas holandesas que murchariam antes do amanhecer. A minha casa, a velha quinta de pedra onde o avô contava histórias de guerras antigas, virou bastidores para cozinheiros estrelados que reclamavam do cheiro ao mofo rural. Eu andava entre eles como um fantasma, consertando o que quebravam, limpando o que sujavam, e João. João chegava de jato particular, bronzeado de férias nas Maldivas, com a noiva ao braço, uma criatura esguia chamada Sofia, com olhos de esmeralda falsa e um vestido que custava mais que a minha colheita anual. Na véspera, ele me encontrou na adega, onde eu provava o mosto da nova safra. O ar estava denso, úmido, carregado do fermento que transformava uvas em néctar. Manuel, disse ele, batendo nas minhas costas com uma familiaridade que doía como uma lâmina rombuda, isto está a ficar fantástico. Os convidados vão adorar. Políticos, empresários, até o tipo do governo que me deu o contrato da ponte. Ele riu, um som oco como barris vazios. Eu assenti, engolindo o amargor na garganta. Só uma coisa, amanhã, mantém-te discreto, está bem? Não quero que os teus trapos rurais estraguem as fotos. Fica na cozinha, serve o vinho. És bom nisso. Trapos rurais. Eu olhei para as minhas mãos, enegrecidas pela terra, calejadas pelo podador, e senti algo se partir dentro de mim, como uma raiz velha que cede ao vento. Mas sorri, porque a vingança, eu aprenderia depois, começa com um sorriso. Claro, João. O que o noivo mandar. O dia do casamento amanheceu perfeito, o céu o manto azul sem uma nuvem, o Douro serpenteando lá embaixo como uma veia prateada. Os convidados chegavam em carros reluzentes, helicópteros zumbindo no horizonte como abelhas famintas por néctar caro. Mulheres em vestidos de alta costura pisavam a terra com saltos que afundavam como âncoras, rindo de como autêntico era tudo. Autêntico. A minha vinha, as minhas uvas, o meu suor, reduzido a um pano de fundo instagramável. Eu estava na cozinha, como ordenado, enchendo taças com o nosso vinho, o reserva do avô, que eu havia envelhecido 10 anos em carvalho português. Cada gole que eles tomavam era um pedaço de mim, e eu observava da fresta da porta, vendo João no centro do palco, o smoking impecável, o cabelo penteado para trás como um tubarão pronto para atacar. Sofia brilhava ao lado dele, o véu ondulando como uma bandeira de vitória. O padre, um homem gordo de batatais, recitava votos em latim misturado com português moderno, prometendo amor eterno enquanto os flashes das câmaras piscavam como estrelas cadentes. Então veio o momento. O brinde.
João ergueu a taça, o microfone na mão, e o silêncio caiu sobre a multidão como uma névoa. A todos vós, amigos, família, que tornaram este dia inesquecível. E um obrigado especial à minha vinha, à terra que nos une. Ele pausou, os olhos varrendo a tenda, e então. Ele me viu. Eu havia saído da cozinha por um instante, só para ver o sol bater nas videiras, o meu santuário profanado. Ele apontou, direto para mim, o dedo como uma acusação bíblica. Mendigo, sai. Isto não é lugar para ti. Vai para a tua casinha, não estragues a festa. O silêncio estalou como um chicote. Risos nervosos ecoaram, olhares de pena e desdém cravaram-se em mim. Sofia cobriu a boca, fingindo choque, mas os seus olhos brilhavam de malícia. Eu congelei, o mundo reduzido a esse dedo apontado, a essa palavra, mendigo. Mendigo. Eu, que havia construído tudo aquilo. Eu, que pagara as dívidas dele em silêncio, que plantara cada videira com o nome do avô nos lábios. O sangue subiu-me à cabeça, quente como mosto fervente, e por um segundo, imaginei o seu pescoço sob as minhas mãos, as veias pulsando como raízes sedentas. Mas não. Não ali. Eu baixei a cabeça, virei-me e saí, os passos pesados na terra que era minha. Atrás de mim, a festa recomeçou, risos mais altos, taças tilintando como correntes. Na minha casinha, a casinha de pedra que ele zombava, sentei-me à mesa tosca, as mãos tremendo. Peguei no copo de vinho que havia guardado para mim, e bebi devagar, sentindo o tanino amargo rolar na língua. Mendigo. A palavra ecoava, cavando um poço no meu peito. Mas poços podem ser sementes. E sementes crescem. Naquela noite, enquanto a música da festa vazava pelas janelas como fumaça, eu comecei a planear. Não era raiva cega, era algo mais profundo, uma dissecação fria da alma dele. Eu conhecia João melhor que ninguém, os seus medos, as suas fraquezas. Ele temia a ruína financeira, o escândalo social, a solidão que fingia não existir. E eu? Eu tinha a vinha. A terra. O tempo. A colheita seria minha, e ele seria o fertilizante. Os dias seguintes foram um borrão de trabalho mecânico. Eu colhia uvas com fúria contida, cada cacho uma memória do avô, cada gota de sumo uma lágrima não derramada. Os jornais locais cobriam o casamento como um conto de fadas moderno, o casal do ano unesse no paraíso do vinho. Havia fotos, eu não aparecia, claro. Mas eu lia cada palavra, memorizando nomes, conexões. Sofia era filha de um construtor corrupto, João, o arquiteto que fechara o acordo milionário. 200.000 euros. Onde viera o dinheiro? Não do bolso dele, isso eu sabia. Rumores sussurrados pelos vindimadores, lavagem, subornos, um contrato inchado com fundos europeus. Eu comecei devagar. Uma carta anónima para o jornal de Vila Real, descrevendo irregularidades no casamento, nada concreto, só o suficiente para picar a curiosidade. Depois, uma visita ao notário da família, revendo os papéis da herança. A vinha era minha, sim, mas João havia hipotecado parte dela anos antes, sem me dizer, para financiar as suas aventuras em Lisboa. O contrato de aluguel do casamento. Um roubo disfarçado, com cláusulas que me deixavam devendo a ele. Mendigo. Agora, eu via, ele não era o predador, era o parasita, sugando a seiva até secar a raiz. Uma semana depois, ele ligou. Manuel, que raio é isto? O jornal está a farejar merdas sobre o meu casamento. Diz que foste tu. A voz dele era um rosnado, mas eu ouvi o tremor por baixo. Eu? Porque eu, João? Tu é que me chamaste de mendigo na minha própria casa. Silêncio. Então, o riso forçado, exagero de noivo, irmão. Vem a Lisboa, resolvemos isto com um bacalhau e um vinho bom. Não fui. Em vez disso, enviei outra carta, desta vez para o fisco, com números que eu havia calculado durante noites insones, as despesas do casamento, os fundos desviados. A primeira rachadura apareceu um mês depois. Um artigo no Público, escândalo no Douro, casamento de luxo sob suspeita de lavagem de dinheiro. João negou, é claro, com uma conferência de imprensa onde Sofia choramingava para as câmaras. Mas os olhares mudaram.
Os amigos de Lisboa pararam de ligar, os contratos vacilaram. Ele veio à vinha uma noite de outono, o rosto magro, os olhos fundos como vales secos. Manuel, por favor. Preciso de um empréstimo. Só até isto passar. Eu servi-lhe um copo do nosso vinho, sentando-me à frente dele na cozinha escura. Empréstimo. Como o que tu me deves, João? Ou como o que o avô nos deixou, que tu gastaste em putas e carros? Ele empalideceu, mas contra-atacou, sempre o mártir. A vinha ia falir sem mim. Eu salvei-a. Salvei-a. A mentira dele era tão frágil como uma casca de ovo. Eu ri, baixo, e disse, então, fica. Ajuda na vindima. Prova que salvaste algo. Ele ficou uma semana, as mãos moles nas ferramentas, resmungando sobre trabalho de escravos. Mas eu via, o orgulho dele rachando, a dependência crescendo. E eu regava isso, com favores pequenos, um copo de água, uma história do avô, misturados com veneno sutil, comentários sobre Sofia, que eu soubera estar a flertar com um colega de João. O inverno veio gelado, as geadas cobrindo as videiras como mortalhas. João voltou para Lisboa, mas ligava mais, a voz cada vez mais desesperada. O fisco investigava, o contrato da ponte fora congelado. Sofia ameaçava divórcio, citando stress financeiro. Eu ouvia, calado, e plantava mais sementes, um e-mail anónimo para o advogado dela, com provas das dívidas de João. Nada violento, nada que me incriminasse. Apenas a erosão lenta, como o dor cavando o granito ao longo de séculos. Primavera trouxe o primeiro broto verde, e com ele, a primeira vitória. João apareceu de novo, desta vez de joelhos na minha cozinha. Irmão, perdoa-me. O mendigo. Foi o vinho, o nervosismo. Eu preciso de ti. Eu ajudei-o a levantar-se, abracei-o como nos dias de miúdos, caçando coelhos nas encostas. Mas dentro de mim, o poço se enchia. Perdoar. Não. Usar. O abraço de João cheirava a desespero e aftershave caro, um cheiro que me revirava o estômago como vinagre mal fermentado. Ele ficou na quinta naquela primavera, dormindo no quarto do avô, que eu havia mantido intacto como um altar pagão. De dia, trabalhávamos lado a lado, ele, desajeitado com o podador, cortando ramos errados e praguejando em voz baixa, eu, guiando-o com paciência fingida, ensinando os segredos da terra que ele nunca quisera aprender. Vês, João? Cada corte é uma escolha. Cortas demais, matas a videira, cortas de menos, ela sufoca. Ele assentia, suado, mas eu via nos seus olhos o cálculo, quanto tempo até eu ceder o dinheiro. Sofia ligava todas as noites, a voz dela um sibilo através do telefone antigo. Diz ao teu irmão para resolver isto, Manuel. Ele prometeu-me o mundo, e agora? Dívida, escândalos. Se não pagar, eu vou embora. João ouvia ao alto-falante, o rosto cinzento, e implorava, só mais um mês, amor. O Manuel está a ajudar. Ajudando. Eu sorria para o vazio, sabendo que havia sido eu a plantar as dúvidas dela, com mensagens anónimas que descreviam as aventuras de João em Lisboa, nada inventado, só verdades que eu colhera de conversas antigas com os vindimadores que ele subornara para calar. Uma noite, após um dia de poda exaustiva, sentámo-nos na varanda com uma garrafa do nosso tinto. O Douro estendia-se abaixo, as águas escuras refletindo as estrelas como espelhos partidos. Lembras-te quando éramos miúdos? Perguntei, a voz suave como o vinho na taça. O avô contava histórias de contrabandistas no rio, de como o vinho era mais valioso que ouro na guerra. João riu, mas era um riso quebrado. Sim, e tu ficavas colado, sonhando com esta merda toda. Eu queria fugir, ver o mundo. Fugir. A palavra pairou, e eu pressionei, devagar, e fugiste. Para Lisboa, para Sofia, para os 200.000. Mas o mundo volta sempre, não volta. Como o rio. Ele bebeu fundo, os olhos vidrados. Eu fodi tudo, Manuel. O contrato da ponte. Era perfeito, mas alguém denunciou. E o casamento, Deus, aquilo foi o meu erro. Gastar tanto, para quê? Para impressionar gente que nem liga. Eu assenti, a empatia uma máscara bem ensaiada. Talvez seja hora de voltar às raízes.
Vende a tua parte em Lisboa, fica aqui. Podemos expandir a vinha, fazer um enoturismo como aqueles franceses. Ele olhou para mim, esperançoso por um segundo, antes do orgulho endurecer a mandíbula. Eu? Um camponês? Nunca. Eu sou arquiteto, caralho. Vou resolver isto sozinho. Sozinho. Mas ele não estava. Eu via as noites em que ele se trancava no quarto, chorando baixinho, o homem que me chamara de mendigo, reduzido a um rapaz assustado. E eu? Eu caminhava pelo pomar ao luar, sentindo o chão úmido sob os pés descalços, imaginando as raízes se entrelaçando em torno dele, apertando devagar. A vingança não era só dor, era libertação, a dissecação da ilusão que nos separara. O verão voltou quente, as uvas inchando como segredos prestes a rebentar. João partiu para uma reunião em Porto, prometendo voltar com investidores. Em vez disso, veio com Sofia, os dois num carro alugado que rangia nas curvas. Ela entrou na quinta como uma rainha em exílio, o vestido justo realçando curvas que outrora o encantaram, agora só um lembrete de dívidas. Manuel, disse ela, beijando-me as bochechas com lábios frios, obrigada por acolheres o idiota do meu marido. Ele precisa disto, de raízes, como dizes. Raízes. Ela não sabia como eu as usaria para estrangulá-lo. Jantámos os três à mesa longa, bacalhau assado com batatas e um vinho branco fresco que eu havia fermentado na primavera. A conversa fluía como o rio, superficial no início, depois rachando como casca seca. Sofia queixava-se de Lisboa, tão falsa, tão cara, João defendia-se com promessas vazias. Eu servia mais vinho, observando como os copos se esvaziavam, as línguas se soltavam. Sabes, Sofia, disse eu casualmente, o João sempre foi o sonhador. Lembras aquela namorada em Coimbra, a Ana? Ele jurou amor eterno, mas fugiu para Lisboa sem olhar para trás. João engasgou-se, tossindo vinho. Manuel, para com isso. Histórias antigas. Mas Sofia inclinou-se para a frente, os olhos estreitados. Ana. Ele nunca mencionou. Conta mais, Manuel. E eu contei, não tudo, só o suficiente, as cartas não respondidas, o coração partido que ele descartara como uma garrafa vazia. João interrompeu, vermelho como mosto, mas o dano estava feito. Naquela noite, ouvi-os discutir no quarto, sempre soubeste, não sabias. O teu irmão é um santo, mas tu. Ele suplicava, ela silenciava com portadas de porta. No dia seguinte, ela partiu cedo, alegando uma crise no trabalho. João ficou, mais isolado que nunca, trabalhando nas videiras com fúria cega, cortando ramos como se fossem gargantas. Porquê, Manuel? Porquê me odias tanto? Perguntou ele uma tarde, limpando o suor com a manga suja. Eu parei, o podador na mão, e olhei nos olhos, pela primeira vez sem máscara. Odiar? Não, João. Eu só plantei o que tu semeaste. O mendigo. Isso foi a tua colheita. Ele recuou, como se eu fosse uma serpente, e correu para a casa. Aquela noite, encontrei o seu telefone esquecido na mesa. Mensagens de credores, de Sofia, acabou, João. Volta para o teu mendigo. E uma de um número desconhecido, pagamento efetuado. Mantenha silêncio. O contrato da ponte. Eu copiei tudo, enviando cópias para um jornalista amigo em Lisboa, com uma nota, a verdade emerge como o sol no Douro. O outono trouxe as vindimas, o ar doce com o esmagar das uvas. João ajudava, mas os seus movimentos eram mecânicos, o espírito quebrado. Os jornais explodiram, corrupção na obra pública, arquiteto envolvido em esquema de milhões. A foto dele, algemado na saída de uma audiência, era o fim do sonho dourado. Ele leu o artigo à mesa, as mãos tremendo, e depois olhou para mim. Foste tu. Não neguei. Sim. Porque a terra não mente, João. E tu mentiste para todos nós. Ele fugiu naquela noite, deixando uma nota, vou resolver sozinho. Desculpa o mendigo. Mas eu sabia que voltaria. A raiz estava plantada fundo demais. O silêncio após a fuga de João era um bálsamo, mas também um veneno lento, o tipo que corrói as bordas da sanidade, deixando buracos onde as dúvidas se instalam. A vinha florescia sozinha agora,
as uvas maduras pendendo como frutos proibidos, e eu andava entre as fileiras ao amanhecer, conversando com as plantas como o avô me ensinara. Vede, irmãs, sussurrava eu, tocando as folhas verdes, o parasita partiu, mas a seiva ainda corre. Crescei fortes, para que a colheita seja amarga para quem nos colhe. Era loucura, talvez, mas naquela solidão, a terra respondia, o vento nas videiras um sussurro de aprovação, o sol um beijo de cumplicidade. Lisboa chamava-o de volta, claro. As notícias pintavam-no como o vilão perfeito, o arquiteto ambicioso que vendera a alma por pontos podres e casamentos inflados. Entrevistas com Sofia, agora ex-mulher em processo de divórcio, choramingando sobre traições e dívidas, ele usou-me, usou todos. Eu via os clipes na televisão velha da cozinha, o volume baixo, e sentia uma pontada, não de pena, mas de triunfo misturado com vazio. Vingança é um vinho tinto, satisfaz a sede, mas deixa a boca seca, ansiando por mais. Ele ligou 2 semanas depois, a voz um fio rouco de fumo e uísque. Manuel, estou lixado. A prisão é real, interrogatórios, advogados a sugar-me o sangue. Preciso de dinheiro para a fiança. Vende uma parcela da vinha, por favor. É a última vez. Última vez. Quantas vezes eu ouvira isso? Do pai, antes de morrer endividado, da mãe, que gastara a herança em sonhos de lotaria. Mas João era sangue, e o sangue grita mais alto que a razão. Vem, disse eu. Vem para casa. Traz os papéis. Falamos. Ele chegou de comboio, magro como uma videira negligenciada, o fato amarrotado cheirando as estações sujas. Abraçámo-nos na porta, e por um momento, foi como se o tempo retrocedesse, 2 rapazes correndo pelas encostas, rindo de ouriços cacheiros assustados. Mas o momento passou, e sentámo-nos à mesa com os documentos, hipotecas ocultas, transferências suspeitas. Assina isto, disse ele, empurrando um formulário de venda. 100.000 pela parcela leste. Basta para me safar. Eu li devagar, sentindo o peso de cada cláusula como terra sobre um caixão. 100.000? Essa parcela vale o dobro, João. E o que ganho eu? Mais uma promessa. Ele suplicou então, as lágrimas escorrendo como chuva ácida. Sou teu irmão, Manuel. O mendigo era eu, não tu. Eu errei, Deus me perdoe. Sem isto, apodreço na cadeia. Irmão. A palavra era uma âncora, puxando-me para o abismo. Eu assinei, mas não por piedade, por curiosidade. Como baixo pode um homem cair? Como doce é ver a raiz apodrecer de dentro para fora. Ele partiu com o cheque, prometendo mudar tudo. Em vez disso, as notícias pioraram, mais acusações, de suborno a fraude fiscal. Sofia ganhou a casa em Lisboa nos papéis do divórcio, e João. João tornou-se um fantasma nas manchetes, o arquiteto caído, que ninguém queria tocar. Eu trabalhava a vinha com vigor renovado, contratando ajudantes jovens de Vila Real, rapazes com olhos famintos e mãos firmes, que riam das minhas histórias e bebiam o vinho como se fosse elixir. O senhor é um guerreiro, disse um deles, o Tomás, limpando as prensas. Plantar sozinho, contra o mundo. Guerreiro. Talvez. Ou apenas um homem cavando a própria sepultura para outrem. O outono choveu forte, o Douro enchendo com águas turvas, e João reapareceu como um náufrago. Desta vez, sem chamadas prévias, batendo à porta à meia-noite, ensopado, os olhos selvagens. Eles vêm por mim, Manuel. O fisco, os credores. Escondi-me no porto, mas... dá-me abrigo. Só uns dias. Eu deixei-o entrar, secando-o com toalhas velhas, aquecendo sopa de couve no fogão a lenha. Ele comeu como um lobo, contando fragmentos, audiências noturnas, ameaças de rivais, Sofia a vender joias para pagar advogados dela própria. Ela diz que eu a arruinei, murmurou ele, a colher parada. Mas fui eu quem pagou o casamento, quem construiu tudo. Construiu. Eu ri por dentro, lembrando as tendas brancas pisando a minha terra. Descanse, disse eu. Amanhã pensamos. Ele dormiu no quarto do avô, e eu fiquei acordado, revistando o seu casaco, um USB escondido no forro, cheio de ficheiros, e-mails incriminadores, transferências bancárias, até gravações de conversas com o tipo do governo. O jackpot.
Mas não o enviei logo, guiei-o como um pastor cego, alimentando-o com histórias que o acalmavam. Lembra a vez que caíste no rio, miúdo? Eu pulei atrás, quase me afoguei. Irmãos, João. Sempre. Os dias viraram semanas. Ele ajudava na adega, misturando o mosto com mãos que tremiam menos a cada dia. Falávamos de tudo, do avô, que morrera a trabalhar a terra, da mãe, que se matara devagar com saudades, do pai, que bebera a herança até ao osso. Talvez eu seja como ele, confessou João uma noite, à luz de velas. Um bebedor de ilusões. Eu assenti, enchendo os copos. Mas ilusões quebram. A terra não. E então, sutil como névoa, perguntei sobre o USB. O que é aquilo? Seguros. Ele corou, gaguejou, nada. Velharias de trabalho. Mas eu sabia. E planeei. Uma manhã de novembro, chuvosa e cinzenta, os carros pretos subiram a estrada, agentes do fisco, com mandados e olhares de abutres. João viu-os da janela, o pânico congelando o seu rosto. Traíste-me, gritou ele, agarrando-me pela gola. Enviaste as provas. Eu não neguei, só segurei os seus pulsos, sentindo o coração dele martelar como um podador descontrolado. Não, irmão. Encontrei-as. E pensei, talvez seja hora de a verdade fermentar. Os agentes bateram à porta, e ele cedeu, as pernas fráquas, murmurando mendigo uma última vez, mas para si mesmo, como uma maldição. Eles levaram-no algemado, a chuva lavando as lágrimas dele na lama. Eu fiquei na varanda, vendo dor engolir o dia, e senti o primeiro gosto puro da colheita, não doce, mas encorpado, com notas de ferro e terra preta. Mas a raiz ainda não estava completa. Havia Sofia, os credores, o escândalo que se espalhava como bolor nas uvas. E João, na prisão, fermentando ódio. A vingança, aprendi, é uma videira, poda uma ramo, e 10 crescem. A prisão de João era em Coimbra, um bloco de betão cinzento que engolia homens como o dor engole troncos velhos, silencioso, inexorável. Eu visitei uma vez, por obrigação de sangue, atravessando os portões de ferro com um cesto de uvas frescas, como ofrenda a um deus caído. O guarda revistou tudo, rindo do presente camponês, e eu sorri de volta, sabendo que as sementes da dúvida já estavam plantadas na mente dele. Dentro, na sala de visitas dividida por vidro grosso, João parecia menor, o fato de presidiário pendente como pele solta. Manuel, disse ele, a voz abafada pelo intercomunicador, obrigado por vires. Como está a vinha? A vinha floresce, respondi, pressionando a palma contra o vidro frio. As uvas estão doces este ano. E tu? Como aguentas? Ele baixou os olhos, traçando riscos invisíveis na mesa de metal. Aguento. Penso em Sofia, ela não veio ainda. E nos credores, que me processam do exterior das grades. Mas saio em 6 meses, com bom comportamento. Depois, reformamos tudo. Volta à vinha, como família. Família. A palavra era um espinho, cravando-se no meu peito. Eu assenti, mas dentro, o plano crescia, 6 meses era tempo para colher o resto. Sofia apareceu na quinta uma semana depois, dirigindo um carro desportivo que gritava luxo decadente. Ela saiu vestida de preto, luto pelo casamento, talvez, os cabelos loiros colados pelo vento do rio. Manuel chamou ela da varanda, a voz um misto de comando e súplica. Preciso de falar contigo. Sobre ele. Eu convidei-a para dentro, servindo chá de ervas em chávenas rachadas, e ela sentou-se como uma rainha em exílio, cruzando as pernas com impaciência. João está acabado. O divórcio sai na próxima audiência, e eu fico com nada se não lutar. Ele escondeu ativos, contas offshore, dizem os advogados. Tu sabes de algo. Eu fingi surpresa, mexendo o chá devagar. Eu sou só o irmão camponês. Mas ouvi rumores, sim. Aquelas viagens de negócios para a Espanha. Ela inclinou-se, os olhos verdes faiscando como o dor ao sol. Conta-me. Por ele, ou por mim? Por ti, pensei, porque tu és a última raiz a podar. Contei o que sabia, datas, nomes, montantes aproximados que colhera do USB.
nada que me incriminasse, só o suficiente para ela morder o anzol. Obrigada, Manuel, disse ela, tocando a minha mão com unhas vermelhas. És o único decente nesta família de lobos. Decente. Ri por dentro enquanto a via partir, o carro rugindo encosta abaixo. Decente o suficiente para enviar os detalhes dela para o mesmo jornalista, com uma nota: a noiva sabe mais do que diz. O escândalo rebentou de novo, esposa de preso envolvida em esquema financeiro. Sofia negou em lágrimas na TV, mas os paparazzi cercaram a sua casa, e os advogados dela, os mesmos que devoravam João, viraram-se contra ela. Eu lia os jornais à mesa da cozinha, bebendo o vinho da nova safra, sentindo o tanino dançar na língua como justiça. O inverno foi brando aquele ano, as geadas leves como sussurros, e a vinha adormeceu em paz. Eu expandi os negócios devagar, vendi lotes do reserva do avô para restaurantes em Porto, contratei o Tomás como capataz, ensinei-lhe os segredos da fermentação. A terra dá de volta o que recebe, dizia eu aos rapazes, enquanto pisávamos uvas nos lagares antigos. Eles riam, pés vermelhos de sumo, mas eu via nas suas caras o respeito, não por pena, mas por força. O mendigo havia morrido na tenda branca, agora, era o senhor da colheita. João escreveu cartas da prisão, folhas amareladas cheias de rabiscos arrependidos. Perdoa-me, irmão. O orgulho cegou-me. Quando sair, serei novo, um homem da terra, como tu. Eu li-as ao fogo, queimando-as uma a uma, as chamas dançando como fantasmas. Perdoar. Não era uma opção, era uma fraqueza que ele usara contra mim. Em vez disso, respondi uma vez, breve, a vinha espera. Mas as raízes mudam. Ele interpretou como esperança, eu, como armadilha. Sofia veio de novo na primavera, desta vez a pé, o carro trocado por um aluguer modesto. O divórcio a deixara magra, os olhos fundos como vales secos. Manuel, ajuda-me. Os média destroem-me. Eu sabia de pouco, juro, só queria o sonho. Sonho. O mesmo que João vendera, que eu comprara com suor. Sentei-a na varanda, oferecendo vinho branco gelado, e ouvi as queixas dela fluírem, credores batendo à porta, família virando as costas. Fica, disse eu. A quinta tem quartos. Trabalha na vindima, ganha o teu pão. Ela hesitou, mas aceitou, orgulho rachado pela necessidade. Ela provou-se útil, mãos delicadas para etiquetar garrafas, sorriso para os turistas que começavam a vir. À noite, contava histórias de Lisboa, festas vazias, amores falsos, e eu ouvia, tecendo laços. Tu és diferente, murmurava ela, tocando o meu braço. Sólido, como esta terra. Sólido. Usei isso, confidências trocadas ao luar, um beijo roubado numa noite de tormenta, que a deixou confusa e dependente. Mas o veneno estava na taça, gravava as conversas dela sobre João, detalhes que vazavam para os jornais como sumo de uva esmagada. O verão escaldou, as uvas inchando sob o sol impiedoso, e Sofia floresceu na vinha, bronzeada, rindo com os vindimadores, esquecendo Lisboa. Mas João saía em breve, e eu preparava o terreno. Enviei-lhe uma foto dela, anônima, a tua ex, feliz na nossa terra. O ódio dele fermentaria na cela, pronto para explodir. Quando ele saiu, em julho, veio direto para a quinta, magro, mas com fogo nos olhos. Viu Sofia primeiro, pendurada nos ramos, e o mundo parou. Traidores, gritou ele, avançando como um touro cego. Ela gritou, eu intervi, e a briga eclodiu na adega, punhos, garrafas quebradas, sangue misturado com mosto. Tu plantaste isto, cuspiu ele, o lábio partido. Sim, respondi, imobilizando-o contra o barril. E agora, colhe. O sangue de João pingava no mosto como uma oferta ritual, tingindo o líquido de um vermelho mais escuro, mais encorpado. Sofia gritava do canto da adega, as mãos no rosto, mas eu via nos seus olhos não só medo, mas uma faísca de alívio, o alívio de quem vê o monstro exposto. Eu prendi os braços dele atrás das costas com uma corda de poda, áspera como a verdade, e arrastei-o para fora, para o ar fresco da noite. Calma, irmão, murmurei, a voz baixa como o rio. A colheita não acaba com um grito. Ele debateu-se, cuspindo insultos, canibal. Traidor. Mas o corpo dele, enfraquecido pela prisão, cedia como videira murcha.
Sofia fugiu para o quarto, trancando a porta, e eu amarrei João a uma cadeira na varanda, sob o luar que banhava o Douro em prata líquida. Porque ela, rosnou ele, os olhos engestados. Para me humilhar mais. Eu sentei-me à frente, limpando o sangue do meu queixo com a manga, e servi um gole direto da garrafa que trouxera. Humilhar? Não, João. Equilíbrio. Tu tomaste o meu orgulho na tenda, eu tomo o teu agora. Mas devagar. Como o vinho envelhece. Ele riu, um som quebrado como vidro. Estás louco. A polícia vem, e eu conto tudo, as cartas, as denúncias. Tu vais comigo. Polícia. A ameaça pairou, mas eu havia plantado contra raízes, gravações das confissões dele, e-mails que ligavam Sofia aos esquemas, até um depoimento anónimo de um credor que eu subornara com vinho. Conta, disse eu. E vês como a prisão te recebe de volta, com celas mais frias. Silêncio. Então, as lágrimas, o que queres? Dinheiro. A vinha. Toma tudo, só me deixa ir. Tudo. A palavra era tentadora, mas a vingança não é posse, é dissolução, o desfazer do outro até que só reste pó. Deixei-o ali até o amanhecer, a corda mordendo a pele, os mosquitos banquetando-se. Sofia emergiu ao raiar do dia, pálida mas resoluta, com café e pão. Matai, sussurrou ela, os olhos fixos nele. Ele merece. Eu sacudi a cabeça, desamarrando-o devagar. Morrer é fácil. Viver quebrado, isso é a verdadeira colheita. João cambaleou para dentro, colapsando na cama, e nós, eu e ela, começámos a dançar um tango perigoso, dias de trabalho fingido, noites de sussurros e toques que mascaravam o cálculo. Ele ficou, porque não tinha para onde ir. Os credores batiam à porta virtual, ameaças de penhora, mas eu pagava o mínimo para mantê-lo ali, um jogo de marioneta onde eu puxava as cordas. Sofia e eu tornámo-nos amantes públicos, passeando pelas fileiras de videiras de mãos dadas, rindo alto o suficiente para ele ouvir da adega. Ela é tua agora, disse ele uma tarde, confrontando-nos com uma enxada na mão como ameaça. Toma-a. Mas a vinha. Essa é nossa. Nossa. O erro dele era tua quando a alugaste para o circo, respondi. Agora, é minha. E tu? És o fertilizante. O verão avançou, quente e pegajoso, as uvas prontas para a prensagem. João trabalhava como um condenado, as mãos calejadas finalmente, mas o ódio cozinhava devagar. Ele sabotava em segredo, ramos cortados errado, mosto contaminado, mas eu via tudo, corrigia em silêncio, usando cada erro para apertar o laço. Sofia, cada vez mais minha, sussurrava planos, vendamos e fujamos para a Espanha. Deixemo-lo apodrecer. Mas eu negava, a terra era o altar, e o ritual não acabava. Uma noite de agosto, tormenta desabou, trovões como canhões, chuva como lágrimas de deuses zangados. João desapareceu durante a vindima, e encontramos na adega, garrafas quebradas aos pés, uma carta na mão, acabou. Vou a Lisboa, confronto os filhos da puta. Desculpem o mendigo. Mas era blefe, ele voltou ao amanhecer, ensopado e derrotado, confessando, tentei ver Sofia, a verdadeira Sofia, a mulher. Mas ela mudou o número, a casa tem segurança. Mudou. Por mim, com os meus contactos. Volta ao trabalho, disse eu. A colheita espera. O outono trouxe os primeiros sinais de quebra total. Um credor maior, o banco que financiara o casamento, processou a família inteira, alegando herança partilhada. João defendeu-se em tribunal, um espetáculo patético, terno emprestado, voz trêmula, jurando inocência enquanto o juiz lia os e-mails. Eu testemunhei, calmo como o Douro, confirmando as dívidas antigas que ele escondera. Meu irmão agiu sozinho, disse eu ao microfone, os flashes cegando. A vinha sofre, mas sobrevive. Fora, ele esperou-me no corredor, o rosto uma máscara de fúria. Testemunha contra mim. Agora sim, és o demónio. Demónio. O elogio que eu ansiava. Na quinta, a briga final eclodiu, ele com uma foice enferrujada, eu desarmado, Sofia assistindo do limiar. Mata-me, então, gritei, abrindo os braços. Acaba o que começaste na tenda. Ele hesitou,
a lâmina tremendo, e baixou-a, chorando. Não posso. És tudo o que me resta. Tudo. A raiz exposta, nua e podre. Naquela noite, sob as estrelas, enterrei a foice na terra, não como arma, mas como semente. A vingança estava quase colhida, só faltava o esmagar final. O julgamento arrastou-se como uma vindima tardia, cada audiência uma prensagem lenta das mentiras de João. O tribunal em Vila Real era um edifício antigo, cheirando a papel mofado e suor de culpados, e eu sentava-me na galeria, invisível como uma sombra nas videiras. Ele negava tudo, os subornos, as transferências, até o casamento como fachada de normalidade, mas as provas acumulavam-se como cachos maduros, o USB que eu encontrara, depoimentos de Sofia que eu moldara, relatórios forenses dos vinhos contaminados que provavam sabotagem. O juiz, um homem de olhos frios como granito do Douro, batia o martelo, culpa provada. 10 anos, sem condicional. 10 anos. João olhou para mim através da sala, os olhos um poço de ódio puro, e murmurou algo que o microfone apanhou, mendigo. Tu vencerás. Vencer. Mas vitória tem gosto de cinzas, e eu saí dali com o estômago revirado, o ar outonal cortante como uma lâmina. Sofia esperava no carro, fumando um cigarro com mãos trêmulas. Acabou, disse ela, exalando fumo como um dragão cansado. Agora, nós. Vendamos a vinha, Manuel. Vamos para sul, para o Algarve, onde o sol não julga. Algarve. Sol. Eu ri, baixo, e pus o carro em movimento em costa abaixo. A terra não se vende, Sofia. Planta-se. Ela não entendeu, claro. Nos meses seguintes, enquanto o inverno gelava as encostas, ela tentou ser a esposa que nunca fora, cozinhando feijoadas fracas, deitando-se ao meu lado com sussurros de futuro. Mas eu via a impaciência crescer, os olhares para o telemóvel, as chamadas para Lisboa, o tédio com o cheiro de terra. Isto é prisão, queixou-se ela uma noite, ao pé da lareira. Melhor que grades de betão, respondi. E então, o veneno final, enviei as gravações das nossas noites para o advogado dela, editadas para soar como confissão de cumplicidade. Ela sabia, diriam os jornais. E souberam, ex-noiva de preso acusada de conivência. Sofia explodiu naquela manhã de dezembro, as malas feitas, o rosto uma máscara de fúria. Tu. Sempre tu. Usaste-me como usaste ele. Eu assenti, bloqueando a porta. Como ele me usou na tenda. Equilíbrio, amor. A colheita fecha o ciclo. Ela debateu-se, unhas cravando a minha pele, mas o Tomás e os rapazes apareceram, levados pelo meu sinal silencioso. Vai, disse eu. Mas leva a lição, raízes falsas murcham rápido. Ela partiu chorando, o carro derrapando na lama, e o silêncio voltou, puro, como mosto fresco. Agora, sozinho na quinta, o Douro murmura segredos ao pé da colina. João apodrece em Coimbra, cartas dele chegam esporádicas, cheias de ódio que se dissolvem em súplicas. Sofia sumiu no sul, rumores de um novo homem, nova vida, mas eu sei que as sombras seguem. A vinha prospera, e não turismo lutado, prémios para o reserva do avô, rapazes como Tomás a chamarem-me, senhor, com orgulho genuíno. E eu? À noite, caminho pelas fileiras, sentindo a terra pulsar sob os pés. O mendigo morreu, mas o que nasceu? Um homem da colheita, que sabe que a vingança não acaba, fermenta, envelhece, torna-se legado. Ergo uma taça ao avô, ao irmão, à noiva, saúde. Que o vinho flua eterno, amargo e doce, como a vida no Douro.